Olá, seja bem-vindo a mais um Palavra de Fé. Viver a vida cristã parece algo impossível? Vou lhe contar um segredo. Por conta própria? Sim, é muito difícil. Vamos refletir juntos o trecho da Bíblia que diz, Evangelho de João, capítulo 15, verso 11. Evangelho de João, capítulo 15, verso 11 diz assim: Tenho lhes dito essas palavras para que a minha alegria esteja em vocês. E a alegria de vocês seja completa. É interessante que ele disse, eu tenho dito essas minhas palavras para que a minha alegria esteja em vocês. E para que a alegria de vocês seja completa. Então, a verdadeira alegria, ela se completa com a alegria de Deus nas nossas vidas. A palavra de Deus em nossas vidas. Se você não tem a verdadeira palavra, o sentido correto da palavra de Deus em nossas vidas, a alegria nela não será completa. E essa alegria completa, para que essa alegria completa no nosso ser? É para que, enfrentar, enfrentar que você possa enfrentar as adversidades. Para que você possa enfrentar as contrapartidas da vida. É para você andar nessa contramão que o mundo tem nos oferecido. Então essa alegria, ela nos fortalece. Ela nos encoraja a não retroceder, a não nos acovardarmos diante das situações. Eu não sei qual situação que você está passando... Eu não sei qual a, a circunstância que você está vivendo, mas uma coisa eu posso te garantir: que a alegria de Jesus ela completa, ela é completa na nossa alegria. Por isso você tem essa força para você enfrentar essa diversidade. Você pode questionar: eu tenho que estar rindo? Não é questão de estar sorrindo, não, mas a questão de você ter essa força interior para que você possa enfrentar essa diversidade. Então ele diz que ele tem dito essas palavras. Então a verdadeira força, a verdadeira alegria está na palavra do Senhor e completando a nossa alegria. Isso nos faz forte, nos faz enfrentar essa diversidade. E a minha oração para esse dia é que a alegria do Senhor passe a ser completa em nós, para que você possa andar altaneiramente acima das dificuldades, das ilusões. Das desilusões, acima dos problemas, acima de tudo aquilo que possa afetar a sua alma. Vamos orar então, para que essa verdadeira alegria nos dê força dia após dia, no nome de Jesus. Pai amado, obrigado pela tua palavra que é viva e que é eficaz, e que essa verdadeira alegria, completando a nossa verdadeira alegria, nos faz forte, nos faz triunfar diante das circunstâncias, diante das adversidades. Pai amado que nós possamos andar altaneiramente, acima das ilusões, acima das desilusões, firmado na alegria do Senhor, firmado na palavra do Senhor, para que possamos caminhar e cumprir o propósito para o qual nós somos chamados. Não permita que nós venhamos retroceder e nem ser paralisado, porque a tua palavra nos fortalece. No nome de Jesus. Amém. Amém e amém. Essa mensagem tocou o seu coração? Então nos mande um e-mail contando como você foi impactado. Gostaria que você notasse o telefone que aparece na tela. Estamos prontos para te ouvir. Queremos orar por você. Anote aí o endereço da Igreja Batista da Lagoinha do Bairro Castelo. Será um grande prazer ter você conosco. Não deixe de conferir a programação dos cultos por meio do Instagram Lagoinha Castelo. Se você quiser assistir novamente essa mensagem, não deixe de acessar. O canal da Rede Super no YouTube. Obrigado pela companhia e até o próximo programa, se assim Deus nos permitir. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo, acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.